concrete jungle. Some niggas is poor, some niggas stacking bundles. Destinatário no equilíbrio e no conflito. Incorrigível verso contra o mal. Espírito imortal, mortal com força espiritual. Monstro da selva, selvagem, idolatra imagem. Mais um personagem, estava escrito nos hieroglifos desse novo Egito. Abro o livro e leio a passagem que me traz coragem. Mas não me livro da Kalashnikov. E antes que tudo morra, a enxofre é chuva de fogo que nem Sodoma e Gomorra. E se foda-se o vale das sombras, minha sombra. Só eu e minha sombra e a sonda que me ronda é a de Jeová. Mão visto perante a justiça, criminoso pelo naipe, terrorista, liricista. Pessoas querem nos limita, mas a vida imita a arte, eu sou artista. Eu não tenho observado a constelação de Orion. Meu rap não se mistura com a moda, assim como a água não se mistura com óleo. Procurando respostas de antigas perguntas, encontrando novas perguntas sem respostas. Carrego o peso nas costas, sou o primeiro a fazer as apostas. Tiro das mangas, todas as minhas caras estão na mesa. Só tenho uma certeza, que o fim está próximo e por isso eu não posso errar. Espero um dia estar do lado de já fazer minha prece. Enquanto vivo nessa Babilônia, no inferno terrestre, procuro o X da questão, onde estão? Quero saber a resposta da equação. A vida após a morte, estão mortos em vida. Sou mais viver a minha como se fosse o último dia. Pego minha jaqueta, ponho o tênis, vou pra rua. Escrever meus versos no lado oculto da lua. Alquimista, liricista, me passa o mic que eu te mostro a capacidade exorcista. Pessoas tentam nos limitar, mas a vida imita arte. Eu sou artista como Basquiat, Warhol, Kate Harry, Jean Shell, os gêmeos, SP Jungle. Somos artistas como Basquiat. A arte imita a vida, a vida imita a arte. Valeu, Basque, por hoje é só. E aí? Galera, valeu. Se você ainda não conhece, eu vou apresentar.